O Bori também pode ser considerado uma forma iniciática dentro do candomblé, um ritual de iniciação, assim como outros bem importantes que acontecem dentro do candomblé. Tem ali a pretensão tanto de alimentar ou fortalecer o Ori, quanto de preparar para alguma coisa que venha acontecer depois. Mais uma vez, vamos falar de Bori. O Borogodô não se deu a para catar o sangue, Borogodô, Borogodô. O Kuyum Tumbá, Colofé e a benção. Oi para você, curioso, como sempre, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Caso você não me conheça, sim, eu sou o Tata Renan Doçan, e se você for novo ou nova por aqui, se inscreve aí no canal, ativa as notificações e me segue lá no Instagram e no TikTok, arroba Tata Renan Oficial, que eu estou sempre por lá. O meu número está aí na tela e sim, você pode me chamar para caso quiser uma consulta. Vou falar de uma forma séria, porque é sério o assunto mesmo. Eu acho que o nome do rapaz é Jonathan Martins. Acho que é isso, meu filho. Se eu tiver errado o seu nome, me desculpa. Me enviou um vídeo lá no WhatsApp para mim poder fazer, na verdade, uma criação de vídeo sobre, em cima, né? Só que não estou aqui para isso, né? Cada um faz o que quiser nas suas particularidades. Porém, eu achei um assunto muito forte para ser abrangido assim, de coisas, né, gente? Que assim. Eu vou botar aqui o meu ponto de vista mediante, com certeza, ao meu aprendizado, né? Tava olhando aqui para ver se tá gravando. Mediante ao meu aprendizado, porque não, eu não concordo com o que foi falado no outro vídeo, então vamos falar de Bori aqui de novo, tá? Segundo a mitologia iorubá sobre a criação dos seres humanos, o Batalá molda o corpo do homem através do barro, esquecendo assim de moldar a cabeça. Então, o Batalá criou um corpo ali sem cabeça, né? Olorun, vendo aquela situação, vendo que o corpo faltava uma cabeça, incumbiu ali a Ajalá a moldar as cabeças, né? Sendo assim, a Ajalá começa a moldar as cabeças e bota elas para secar ao sol. Todo ser humano, antes mesmo de nascer, vai até a Ajalá para poder escolher a sua cabeça. Escolhendo a sua cabeça, assim, ele escolhe também o seu destino, suas coisas boas que vai acontecer na vida, coisas ruins que vai acontecer na vida, porque sim, tudo vem já implantado na cabeça. Sendo assim, Ori, a nossa cabeça, como se fosse um orixá pessoal nosso, como se fosse até o orixá mais velho sobre a nossa vida, sim, ele deve ser reverenciado e cultuado com as devidas fundamentações. Logo após ali você escolheu o seu Ori antes mesmo do seu nascimento, é como se tivesse uma grande reunião onde estão presentes Oxalá, os Odus, os seus orixás e toda a sua todo as divindades ali presentes, né? E vão botar um elemento ali na sua vida. Assim como a Terra é dividida em quatro elementos, então aí quatro elementos vai ser trabalhado ali no seu Ori, um elemento, né, na verdade, vai ser posto no seu Ori. Daí vem as divindades ligadas à água, ligada a fogo, ligada a ar, ligado à terra, né? Daí nasce também os nossos orixás e todas as divindades, todos os carregos junto com a gente, inclusive os Odus que nos acompanham. É bem importante essa questão de Odu também na nossa vida, eles estão presentes nessa reunião, porque a partir do nosso nascimento, os Odus que nos acompanham pode predestinar algo que possa ou não acontecer na nossa vida. Por isso que a gente também trabalha muito na questão de Odus no caminho das pessoas para poder buscar algo que não esteja acontecendo ou até mesmo impossibilitar algo indevido de acontecer, tá? É importante dizer também que temos o livre-arbítrio. Por mais que a nossa cabeça já nasça com nossos caminhos predestinados, é através do que vamos vivendo na nossa vida que a gente vai vendo o que vai acontecendo ou não. Embora já tenha algo predestinado a acontecer, mediante o que fomos vivendo e os caminhos que fomos percorrendo, ali tudo pode mudar, tudo pode acontecer. Exu mostra para a gente, sendo o primeiro, uma encruzilhada, mostrando para a gente que há vários caminhos para poder se seguir. Então, sim, existe o livre-arbítrio e a nossa cabeça é muito importante para poder definir ali as escolhas que vamos fazer para poder a gente chegar em determinado caminho ou não. Seja esse caminho bom ou seja esse caminho ruim. É importante também ali quando as divindades, através do elemento que é implantado na nossa cabeça, conhece a gente, ali ela também já predestina a nossa sorte, nossos caminhos, as coisas boas que vão acontecer,
as coisas ruins que vão acontecer. Então, sim, nesse momento é bem importante, principalmente dentro da questão de Odu. Tendo Exu mostrado a gente ali os caminhos a serem seguidos, mostrando sim que temos opções de escolha, a gente precisa sim ter o nosso Ori muito bem alimentado, muito bem cuidado e preservado para que façamos, né, coisas e escolhas boas na nossa vida, para que o nosso caminho seja sempre um caminho de prosperidade, um caminho de abundância, um caminho de sorte, um caminho de fartura, né? Ao invés de a gente escolher um caminho negativo, a gente escolhe sempre um caminho positivo. Porque o livre-arbítrio é exatamente isso. Você ter o poder de escolha do que você vai predestinar para sua vida ou não, mediante o caminho que você está passando. E quem ajuda a gente nessas escolhas é o Ori. Aí a gente chega aonde eu quero. Bori. Sendo Ori o orixá mais velho que existe, considerado como se fosse um orixá individual, tá, gente? É um orixá individual de cada um. Sua cabeça é o seu orixá individual. Então, sendo Ori o orixá mais velho, aquele que nasce bem antes da gente, porque antes da gente nascer, o nosso Ori já está pronto, a gente só vai lá escolher. O Ori, sendo o orixá mais velho, ele deve ser sim reverenciado, deve ser cultuado. Como a gente faz para poder agradar o Ori? Através do ritual de Bori, que é o que acontece. O ritual de Bori, ele é bem importante para que tenhamos equilíbrios e bons pensamentos, para que saibamos definir o que é certo do que é errado, já que sim temos o livre-arbítrio de escolher os caminhos que vão nos ser entregues, né? As opções que vai ser entregue para a gente. Então, para que a gente fazer sempre boas escolhas na nossa vida, o nosso Ori tem essa alimentação, porque na verdade eu não entendo como alimentação tudo que se faz dentro de candomblé, as pessoas falam que está alimentando, quando na verdade é para fortalecer com os elementos que vai lá, aitu, o pombo, o peixe, a canjica, a lavagem, o que for que tiver que ir dentro do bori, tudo aquilo ali não é para poder alimentar, mas sim para fortalecer com os elementos determinados ali, a ori, fortalecer o nosso ori. Um homem com um ori forte, um ori bom, é um homem com caminhos bons, com sabedoria para poder agir em determinadas situações, por mais difícil que elas sejam. Então, o Bori, ele tem, sim, essa parte bem importante, que é de fortalecer o Bori. Ele tem essa parte bem importante, que é de fortalecer o nosso ori, para a gente ter boas escolhas. Automaticamente, a gente tendo boas escolhas, a gente tem prosperidade, a gente tem caminho de sorte, a gente tem abundância, a gente tem tudo isso, mas não, o Bori não é feito para poder te trazer prosperidade, trazer dinheiro, te tornar rico. O Bori é para poder alimentar o seu Ori de uma forma alimentar, mas fortalecer o seu Ori para que você tenha boas escolhas. Você, tendo boas escolhas, você tem caminhos bons, a prosperidade chega, a abundância chega, porque você vai saber lidar em determinada situação. O pessoal tem esse termo de alimentar, quando na verdade é fortalecer. Essa é a principal causa na vida do ser humano, na vida do humano, tá? Dentro do culto candomblé, o Bori tem uma parte principal e bem importante, que é de iniciação. Não se deve falar que o Bori não é uma iniciação, porque sim, é a primeira iniciação. Eu não posso fazer nada para o orixá de um filho de santo meu se eu não pedir permissão ao Ori primeiro. E como eu peço a permissão ao Ori primeiro? Através do ritual de Bori. É o Bori que vai ser, tem que ser o sempre, o Ori sendo o orixá principal da pessoa individual, o mais velho, aquele que nasceu até mesmo antes do orixá comer. Antes de fazer qualquer coisa na cabeça de qualquer pessoa, deve se dar um Bori. O Bori, ele é feito na iniciação, o Bori, ele é feito no seu ano, ele é feito no seu 3 anos, no seu 7 anos, no seu 14, no seu 21. O Bori é sempre o primeiro a ser feito, porque o seu Ori tem que permitir aquilo que aconteça primeiro, antes de qualquer coisa. Tendo esse entendimento muito importante de que antes de eu agradar o orixá, eu devo agradar o ori, sim, o bori é algo bem importante dentro do candomblé. Não se deve tirar o bori do candomblé. Não existe isso de tirar o bori de dentro do candomblé, tá? Baseado numa fala muito importante do vídeo, tá dizendo que não tem essa necessidade de bori, né? Bori, bo, comida,
Ori, cabeça. Por isso que bori é, o pessoal fala que é uma forma de alimentar a cabeça, ou dar um ebó na cabeça, alguma coisa ligada a isso. A cerimônia de bori é uma confraternização do ori da pessoa que está ganhando ali energias positivas, está sendo positivado, de certa forma positivado, mas está ali sendo um ori fortalecido para que aquela pessoa tenha bons caminhos, que aquela pessoa saiba lidar em determinada situação, para que aquele ori seja forte, para que a pessoa saiba ter boas escolhas. Então, a confraternização é o que faz com que as pessoas, mediante aquela roda de bori, no meio do ritual, as pessoas dançam para o ori da pessoa, as pessoas louvam o ori da pessoa. Ori apere é ori de sorte, ori de prosperidade, ori de coisas boas, né? Por isso que a gente sauda o ori através disso também. E sim, depois a mesa é confraternizada com todos aqueles que estão presentes, como se fosse uma grande festa ao ori. Não, depois que fez o bori, aquilo não vira ebó. Ebó, gente, é o que é passado no corpo das pessoas. E depois que passa no corpo das pessoas, amarrou o murim, virou carrego, leva para rua. Tem que saber diferenciar um pouco as coisas, porque senão fica um pouco difícil da gente viver o candomblé que tá aqui no Brasil. Porque sim, o candomblé é Brasil, gente. Pode ter em outros países com outros nomes diferentes, mas é um resquício do que os africanos trouxeram para a gente. E que a nossa ancestralidade, nossos mais velhos acabaram deixando essa tradição. Probleminha básico no microfone que eu estou testando, parou de gravar, então vim aqui terminar. Agora que eu percebi, já tinha, estava até editando o vídeo. Entendi. Voltando aí. É um resquício do que os africanos deixaram para a gente, do que a nossa ancestralidade deixou para a gente. Então não se deve tirar o bori da cartilha, tá? É importante dizer que eu não sou dono da razão, como assim como ninguém é. Só que tem coisas, gente, que é forma já tradicional, uma forma de hierarquia, uma forma de doutrina, certas coisas que acontecem dentro do candomblé que não dá para a gente mudar hoje. Não tem como também, isso acontece demais, justamente porque as pessoas estão atribuindo outras vertentes e outras nações, outras coisas dentro do candomblé, tá? Principalmente hoje em dia a gente vê muito se falar sobre o culto Ifá, as pessoas estão indo para o culto Ifá e estão querendo impor certas regras dentro do candomblé que não dá. É óbvio que o tempo vai passando e a gente vai introduzindo algumas coisas, né? No caso, a religião vai se introduzindo no tempo, quando na verdade o tempo que se deveria se introduzir na religião. Então, tem certas coisas que a gente sim vai adaptando, como a própria feitura de Iaô. Há muitos anos atrás, a iniciação de Iaô demorava-se 3 meses. Hoje em dia, a gente fica 3 meses de preceito. Mas a iniciação era no primeiro mês uma saída, no segundo mês outra saída, no terceiro mês outra saída. E a gente, conforme o tempo foi passando, encaixou isso tudo dentro de 21 dias, até porque não tem como uma pessoa hoje em dia ficar 3 meses recolhida para a iniciação de um orixá. Entendeu? Então, tem coisas que conforme o tempo vai passando, as coisas vão se modernizando, a gente vai vendo que não dá mais para fazer, então a gente vai se introduzindo ao tempo. Mas tem certas coisas, gente, que são fundamentais e não tem como mudar. Essa questão também de estar querendo introduzir Ifá dentro do candomblé, não tem como. Aí vocês podem dizer assim, mas pai, você não joga Búzios? Sim, eu jogo o jogo de Búzios, pela história de jogo de Búzios, eu jogo o jogo de Búzios que foi entregue ao Oxum, tá? Acho que foi o Dudu que entregou. Se eu estiver errado, me corrija. Acho que foi o Dudu que entregou. Por ele estar sempre viajando para poder fazer os jogos de Ifá para as pessoas. E aí ele entregou um jogo ao Oxum com 16 Odus para o Oxum fazer um jogo ali e conseguir atender aquele pessoal que ficava ali esperando a grande viagem do homem acontecer, né? Então a gente joga o jogo de Búzios, foi entregue por Oxum. A gente de Candomblé tem um jogo que é dado por Oxum, tá? São 16 Odus, não são 16, 256 Odus. Não é Ifá que a gente joga. Então tem outra coisa completamente diferente. Não tem como introduzir uma coisa que não dá. E além de introduzir, se fosse introduzir para bem, tranquilo, mas querer impor certos tipos de coisas e modificar completamente coisas importantes, coisas fundamentais dentro do candomblé, é o que está ficando difícil, entendeu?
Como eu falei, vou repetir, não sou o dono da razão. Quer fazer bolha na sua casa? Faça. Não quer? Não faça. Aí é um particular seu. Só que se o ori, é o orixá individual de cada pessoa, sendo mais velho ou igualado até o tempo, nasce antes mesmo de você nascer, ele tem que ser saudado, tem que ser cultuado. E se eu preciso fazer algo a ori, que é uma energização, uma alimentação, que seja a ori, antes mesmo de agradar o orixá, como é que eu vou tirar os filhos de santo sem fazer um bolinho em alguém? Fica uma coisa muito contraditória, entende? E acho que é isso. Se ficou alguma dúvida aí para vocês, pode comentar aqui embaixo, que esse é assunto para dar e vender. É, rende aí pano para manga, como dizia minha avó. Enfim, fosse para poder falar tudo bem a fundo mesmo, a gente ficaria aqui horas, e eu sei que horas vocês não gostam de assistir. Mas enfim, comenta aí embaixo qualquer dúvida que tenha ficado, tá? O vídeo foi esse, eu espero muito que você tenha gostado. Caso gostou, não esquece de clicar no gostei, se inscreve aí no canal e ativa as notificações para você ser notificado toda vez que eu subir um vídeo novo. Me segue lá no Instagram, @TataRenanOficial, eu tô sempre por lá. Meu número tá aí na tela, pode me chamar para caso quiser uma consulta, tá? Era só isso mesmo. Mucuyu, mutumbá, cola, fé e a benção. A gente se vê depois.